Queridos filhos e filhas, família evangelizar é preciso. Os convido agora, com toda a igreja, a rezarmos a hora da misericórdia. Esta hora, onde nosso Senhor Jesus Cristo se deu, se entregou como um cordeiro imolado para a nossa salvação, levando os nossos pecados ao madeiro. Querido povo de Deus, convido você a transformar a sua intenção em prece. Como você está hoje? Hoje, neste horário, neste momento? Queremos rezar por você, como igreja orante e intercessora. Por isso, além de rezar durante essa hora da misericórdia, em particular no terço das Santas Chagas, deixo aberto a possibilidade de você ligar 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1 e deixar a sua intenção para que rezemos hoje, amanhã e rezemos missas na sua intenção. Vamos juntos, na hora da misericórdia, para o terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas, somos convidados a contemplar o primeiro mistério das Santas Chagas. Jesus ressuscitado aparece a Maria Madalena. Na madrugada, Jesus, tendo vencido a morte, a pedra foi rolada. A vitória foi uma conquista. Ó morte, onde está tua morte? Vitorioso está Jesus. E vem a Maria Madalena. Contemplemos essas chagas gloriosas de nosso Senhor. No primeiro mistério, coloquemos como intenção a vitória que queremos para aqueles que hoje são alcoolistas. Senhor, ajudai os alcoolistas a vencerem esse vício. Tem um nome? Tem alguém em particular que você gostaria de rezar? Na sua família, amigos ou conhecidos? Nesta certeza, nas chagas vitoriosas, gloriosas de Jesus, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos as chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo na ressurreição. Jesus ressuscitado caminha com os discípulos de Emaús. Chega como um forasteiro e termina como reconhecido o ressuscitado. Enquanto caminhava, ele lhes explicava a Escritura e o coração ardia pela palavra que saía da boca de nosso Senhor Jesus Cristo. Faça arder nosso coração, Senhor, afervorai-nos, Senhor, nas santas chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo. Coloquemos aqueles que hoje se encontram resistentes aos sacramentos, de modo particular, a confissão, a todos os sacramentos. Eu me incluo, se inclua e rezemos por aqueles que estão mais resistentes à vida sacramental. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas gloriosas de nosso Senhor, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos a vitória do nosso Redentor. Nas suas santas chagas vitoriosas, glorificadas, contemplemos Jesus que aparece aos discípulos, aos apóstolos, e lhes diz: a paz esteja convosco. A paz esteja com você. Peça a paz interior. Agora, tem algo que te inquieta? Senhor, paz, serenidade. Incluamos também a paz no mundo, a paz nas nações. Cesse a guerra, Senhor, o conflito. Que a paz reine e impere. As chagas gloriosas de nosso Senhor diante dos apóstolos. A paz esteja convosco. Rezemos.
Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, coloquemos diante do Senhor nossas intenções, mas o contemplemos. Jesus ressuscitado, nas chagas gloriosas, se apresenta a Tomé e cura a incredulidade. Jesus diz a Tomé: estenda a tua mão e toque nas chagas, nas santas chagas gloriosas, como intenção: Senhor, aumentai a minha fé. Repita comigo: Senhor, aumentai a minha fé. E pensemos em alguns nomes por quem gostaríamos de pedir e rezar: aumente a fé, Senhor. Na hora da misericórdia, rezemos no terço das santas chagas o quarto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora, nesta hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos juntos contemplar, no quinto mistério, Jesus envia os apóstolos em missão. Ide por todo o mundo, pregai o evangelho a todas as criaturas. Como intenção, gostaria que você me ajudasse a rezar por todos os colaboradores da obra Evangelizar é Preciso, todos os que nos ajudam a manter essa obra com as suas doações, para que essa obra não pare. Porque o sonho é de Deus, o mandato é de Jesus. Na hora da misericórdia, rezemos o terço das santas chagas, o quinto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Estamos por terminar o terço das santas chagas no dia de hoje. E eu convido você a mandar suas intenções. Nós nos comprometemos, e digo, eu, os intercessores, a levar o seu nome na missa, levar o seu nome para a adoração com o Santíssimo e amanhã, nesta hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas. Mas hoje, agora, ligue e coloque a sua intenção hoje, não importa que você já o fez. Pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. O que teu coração pede, nós ajudaremos a interceder a Deus. E nós vamos juntos terminar o terço da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda é hora da misericórdia, mas nós vamos para um rápido intervalo e voltamos com aconselhamento, testemunho e a bênção das casas. Voltamos já. Querido filho, querida filha, nós fomos para o intervalo e voltamos no terço das Santas Chagas. Você percebe que todos os dias a gente traz assuntos aqui para aconselhamento. E eu sei que tem gente esses dias partilhava comigo. Eu acompanho, padre, por duas razões. Inclusive, é uma psicóloga dizendo assim, uma, porque às vezes eu preciso saber o que pensa a igreja. Segundo, porque quando eu vou clinicar, eu estou mais hábil com os temas. Gente, eu não sou psicólogo. O que eu tento e busco é lançar, a partir da perspectiva da fé, um caminho. Um caminho. Filhos e filhas, hoje é quarta-feira, eu quero mandar para você um conteúdo exclusivo. Nem sempre eu consigo falar nos programas de rádio e TV, e você percebe que são muitos. Então, algo particular eu mando gratuitamente para o seu e-mail. Basta você acessar www.padrereginaldomanzotti.org.br. Do lado das fotos, quero receber o boletim online. Veio esse pedido de aconselhamento. Padre, no meu trabalho passei por muitas tribulações,
por parte de uma mãe dos meus alunos. Isto desde o dia 9 de fevereiro. No início, eu sentia muito ódio por ter sido caluniada, exposta à mídia da escola e tratada como qualquer coisa, sem respeito algum. Tenho plena consciência de que estou cumprindo retamente e dignamente o meu trabalho como professora. Agora, Padre, depois que conheci essa devoção das Santas Chagas, estou com tanta tranquilidade que já posso dar o meu testemunho. Que bom, filho, eu achei que era um desabafo. É um desabafo, mas de bênçãos. Agora, Padre, depois que conheci essa devoção das Santas Chagas, estou com tanta tranquilidade que já posso dar o meu testemunho. O ódio do meu coração transformou-se em oração. Sozinha, eu jamais conseguiria. Graça alcançada, graça testemunhada, professora Teresa, da cidade de São Paulo. Ah, São Paulo, meu abraço. Veja que mudança que essa filha teve. O ódio transformou-se em oração. E você sabe que isso é próprio da devoção das Santas Chagas de Nosso Senhor. Fizeram dele o escárnio da humanidade. E a misericórdia de Deus o fez sinal e razão de nossa salvação. São Paulo, canal 25, né? Meu grande abraço a todos que estão acompanhando o Terço das Santas Chagas, que nós estamos rezando todos os dias. Lembrando você que também, olha quantos momentos eu e você temos. Nós temos experiência de Deus, agora transmitido pela TV. Se você perde 10 da manhã, tem 10 da noite. Hora da Misericórdia, perdão, Terço das Santas Chagas e depois o Terço Mariano. E quase sempre ao meio-dia, a Santa Missa. Filhos queridos, vamos pedir a Deus, ó Deus, pelos méritos das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, que toda raiva, que todo ódio que possamos carregar se transforme em oração, serenidade. Que as pessoas não consigam nos atingir na nossa alma, tirando a nossa paz. Senhor, que as pessoas não consigam nos atingir, tirando a nossa paz. Preserva-nos, Senhor, do mal. Amém. Você pegou a água, os objetos, vamos pedir a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós e se compadeça de vós e vos dê a paz. Por intercessão de Nossa Senhora, abençoe-vos Deus, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Eu conto com a sua ajuda. Torne-se um associado. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Evangelizar é preciso.